Oi? Gente, Estrasburgo é uma comuna situada no leste da França, na margem esquerda do rio Reno. É muito fácil vir aqui. Eu peguei um TGV, né, na Gare do Leste, em Paris. Em 1h30 você chega na cidade. O acesso é muito fácil, a cidade não é tão grande. Dá para você conhecer tudo a pé. Tem bondinho, tem um trenzinho, né, que atravessa a cidade, vai para vários locais. É bem tranquilo. É uma cidade muito legal. Faz trenzinho. A cidade também é conhecida, né, como uma das capitais da Europa, devido a inúmeras instituições europeias com sede aqui. Ela abriga o Conselho da Europa, o Parlamento Europeu, que é dividido com Bruxelas, a Corte Europeia dos Direitos Humanos. Então, assim, é uma cidade que tem várias instituições importantes, né? Thank you.
Catedral de Estrasburgo também é conhecida, né, como Catedral de Nossa Senhora de Estrasburgo. Em francês, Notre-Dame, né, de Estrasburgo. É, essa catedral, a construção dela terminou em 1439, então ela é super antiga, né? Na época, né, ela foi considerada o edifício mais alto do mundo, entre 1625 a 1874. E permaneceu, né, como maior igreja do mundo até 1880, quando foi ultrapassada pela construção da Catedral de Colônia, na Alemanha. Hoje, ela é considerada a quarta maior igreja do mundo. Interessante, né? Mas nada é, já está ali suficiente, mas não vou nada. Ah, não vou. Olha, vai ver, atrás. Oi?
Give satisfaction.